Estamos de volta, sejam muito bem-vindos ao sexto episódio de Detroit Become Human. No vídeo passado, nós ficamos basicamente todo o vídeo lá com o Connor, eu sempre esqueço. O importante não é apenas viver. É. É ter uma razão para viver. Caramba, que lindo, senhora. Tem uma frase de Jean Genet, escritor francês. Você já falou, acho que foi no segundo vídeo que você falou, mas eu gostei do Jean Genet, mano. A gente ficou o vídeo passado com o Connor, eu sempre esqueço o nome dele, mas é Connor, aquele androide policial. A gente descobriu um pouco da vida lá do... Se não me engano, é o Tenente? Eu esqueci o nome dele, mano. Tenente Gordon? Não, esse de outra série. Tenente alguma coisa. A gente ficou com o Tenente lá, a gente descobriu um monte de coisa. O androide, inclusive, que a gente tinha capturado, ele se autodestruiu batendo a cabeça na parede. E a gente basicamente, mano, a gente tentou ficar um pouquinho mais próximo dele, a gente não sei se eu consegui, mas o que mais importa é que a gente descobriu várias coisas sobre o mundo aqui de Detroit. A gente achou a ficha policial dos outros dois androides que a gente tecnicamente joga, a Kara e o Marcus, e a gente viu, mano, um monte de coisa acontecendo pelo mundo. Aparentemente os androides estão virando divergentes com uma, cara, uma chance um pouco maior do que deveria, falar bem a verdade. Mas de qualquer jeito, acho que agora a gente vai continuar jogando com aqueles outros dois personagens. Vou dar um continuar antes dela me interromper de novo e vambora. 6 de novembro de 2038. Acho que a gente tá com a Kara, hein, mano? Vou apagar minha luz. É a Kara, 100%. A gente tava nessa casinha com aquele robô maluco, né? Alice, afetuoso. A gente dormiu? Mas a gente não precisa dormir, precisa? Não sei, falar a verdade. Eu tô meio confuso ainda. Levantar. Cara, levantar a Alice, né? Guarda pra cuspir, Alice. Ah, não. Eu vou levantar. Então aquele robô maluco não mexeu com a gente mesmo. Graças a Deus, hein, mano? Cuide da Alice, reacenda o fogo. Verificar, dá uma olhada na Alice aqui, mano. Não acorda ela não, caralho. Nossa, chacoalhei a menina. Nem acordou, foda-se. Tá, chacoalhei a menina, ela não acordou. Eu preciso reacender o fogo. O que eu tenho pra reacender o fogo aqui, mano? Não sei. Toma. Ai, vou dar uma cutucada no fogo, ó. Toma uma cutucada. Olha lá. Ficou bom? Cara, procure lenha. Não tem lenha, né? Como que eu vou reacender o fogo com essa lenha de merda que eu tinha botado? Onde que vai ter lenha ali? Poxa, isso aqui não tava aqui antes não, hein, mano? CyberZoo, primeiro zoológico Android inaugurado. Expectativa de vida dos Estados Unidos agora é 91 anos. 0,4% da população mundial detém 94% da riqueza mundial. Mano, que bizarro, que bizarro. Próxima página. Canadá. Canadá continua sendo uma área sem androides. Canadá, onde o ar é limpo e os braços estão sempre abertos. Desbrave a paisagem, desbrave a natureza, desbrave o Canadá. Mano, por que que o Canadá não quer androide? Cara, são duas notícias que eu tava muito afim de ver, mas eu não vou, eu vou dar uma volta aqui na antiga. Eu vou deixar aí pra quem quiser, porque eu tô com preguiça, falar a verdade. Quem quiser, dá só uma pausinha aí no vídeo, que eu vou deixar o CyberZoo aí pra vocês. E agora eu vou lá pro Canadá, mano. Cadê o Canadá? El Canadá, primeira página. Eu realmente vou ler isso aqui na edição, então quem quiser ler e dar uma pausinha, eu não vou ler em vídeo não, mano. O vídeo passado eu fiquei o vídeo inteiro com o Connor, eu quero tentar dar uma adiantada na história deles aqui, mano. O que tem pra gente? Lenha, toma. Dá aquela lenhada boa. Pegamos lenha. Eu tô com meu alicate no bolso, se aquele maluco tentar mexer comigo de novo, mano. Quer dizer, não de novo, né? Eu que tecnicamente mexi com ele, que eu entrei na casa dele. Cuide da Alice. Espere a Alice acordar. Pô, mas aí é foda, né? Pô, eu não quero abandonar ela, mano. Olha, um flipper. Um flipperama. Nice, nice. O que, que tem aqui de bom, mano? Aqui não tem nada. Aqui um espelho. Tô me olhando no espelho? Olha lá eu. Charmosa, ó. Nem mexi no meu cabelo. Ficou certinho de um dia pro outro. Mude de aparência. Calma, vou mudar de aparência. Só porque eu falei que meu cabelo tá zica, mano. Vou mudar de aparência então, mano. Bom, como que eu mudo de aparência que eu não prestei atenção? Encontre roupas novas. Calma, eu quero vir nessa sala aqui só pra ver como é que tá o Ralph, mano. E o Ralph tava maluquinho da outra vez, né? Ralph? Cadê o Ralph? Eu estou vivo, tô vendo, Ralph. Ah, tem um bagulho aqui, examinar. O que tem aqui de bom pra nós? Ó o Ralph. Esse é o Ralph? Devolver. Esse é o Ralph? Eu queria ver o Ralph. Não deu pra ver o Ralph, infelizmente, mano. A planta do Wally! Wally! Não sei fazer o Wally, mano, infelizmente. O que tem aqui, mano? Kara? Não, Race? Grace? RA9. Ah, não, é RA9 escrito em cima do outro. É que aí o 9 junto com o R fica parecendo um K. Sei lá, que porra é aquela aí que tá escrito, mas eu achei que tava escrito alguma coisa. É só um monte de RA9. Mesma coisa que aquele androide que se matou ficou falando, hein, mano? Brings me back to me. Olha! Cara, espelho funcional no jogo, mano. 100% jogo bom. O que tá escrito aqui em cima?
Paz mundial tá escrito, não tá não. Eu não consegui enxergar. Ô, Rizmi, também não enxerguei o que tem ali, mano. Como é que eu troco de roupa? Aqui tem roupa pra eu trocar? Cara, falar a verdade, eu acho que não. Tem um bujão de gás, se servir pra alguma coisa. Tem um bujãozinho de gás. Calma que eu troquei de câmera, eu fiquei confuso, mano. Aí. Eu gosto de trocar de câmera, que me confunde muito, né? Aqui tem alguma coisa pra eu trocar de roupa? No banheiro tem que ter, pô. Será que não vai ter, mano? Ah, esse box aqui é suspeito, hein? Tem um defunto aqui dentro, 100%. É lá também. Não tem nada. Aqui é a tesoura pra eu pegar, não é? Não é aqui que eu mudo de visual? Não, tinha mais um quarto aqui. Aqui foi onde eu tinha entrado. Tinha mais um quarto aqui, pô. Aqui tava aberto no vídeo passado? Acho que não tava, né? Retrasado, na verdade, né? Abri isso aqui. Mano, e o Ralph que sumiu, hein? Um jaquetão. Vou pegar o jaquetão. O Ralph deixou eu pegar? Ele não vai ficar puto que eu tô roubando roupa dele, não, mano? Não sei também. Agora acho que é meio tarde, né? Já vesti. Olha lá. E toma. Ó! Nossa, eu fiquei muito chique, mano. Eu fiquei muito zica, velho. Para. Toma. Mude de aparência. Corte o cabelo. Aí eu já vi. Caramba. Nossa, aí é foda. Ai. Gente, eu tava sem perna. Mas é normal, tá? É nova. Cara, por que que bugou? Cara, por que que eu tô sem... Por que que eu tô sem perna, cara? Por que que eu tô sem perna? Jogo! Mano, eu fiquei sem perna! Olha lá o motel que a gente tentou ir ali no vídeo passado, mano. Mas a gente não tinha dinheiro. Mano, por que que eu tô sem perna? Nossa, tá quebrando minha imersão gamer, cara. Eu vou cortar meu cabelo, ver se minha perna volta, tá ligado? Às vezes tem muita coisa a ver a perna com o cabelo, né? No Twitter tem sempre. Olha o que eu fiz no meu cabelo. E aí é um bagulho nada a ver. Agarrar. Vamos ver se volta a minha perna agora, mano. Corta. Calma, calma. Fiz errado. Ó. Puta, mano. Cortar o cabelo sozinho é um bagulho difícil, fala a verdade. E. Toma. Ai, parece aquela cena da novela. Da moça cortando o cabelo. Olha. Cortei. Nossa, tô enchendo de... Caralho, ficou zica! Caramba! Mas é que eu enchi de cabelo na pia, né, mano? Acessando opções da AX400. Seleciona a cor do cabelo. Loiro, branco, preto. Mano, loiro é o que já tá, né? Manda um branco. Pra eles meter um brancola. Cara, vou meter um brancola estilo anime. Pode ser. Caralho. Eu não tava esperando que fosse ser assim. Caralho! Muito foda! Selecione cabelo. Mano, dá pra gente ver todos? Deixa eu ver todos então, mano. Ah, o loirão. Não, fica parecendo muito... Muito... O príncipe do Shrek, mano. E o preto? Cara, o preto ficou estilo gótica. Ficou gótica trevosa, mano. Tô pensando em deixar gótica trevosa, hein? Ou vou deixar gótica? Eu gostei do branco, mas eu acho que o gótica trevosa combina com a minha roupa, mano. Cara, ficou pica. Ficou muito pica. Tá salvando? Remover. Cara, eu também vou remover o meu... A minha rodela. Puta merda, igual o Marcos, mano. Vou remover a minha rodelinha igual o Marcos. Tirei. Pra ninguém saber que eu sou um robô agora. Nossa, mas é que ficou... Ah não, ó, reparei. Toma. Nossa, eu tirei minha rodelinha, mano. Eu sou uma divergente agora, 100%. O que separa um robô de um divergente é a rodela. Cara, tem coisa aqui. Aqui tem coisa. Gente, aquilo é uma mão? Aquilo ali é uma mão? Eu queria ter olhado esse box antes. Eu falei pro jogo que eu ainda tô sem perninha, mano. Ah, fala pra mim que o meu jogo não bugou. Fala que na cutscene eu vou ter perninha, pelo menos. Eu tenho perna na cutscene, eu acho. Ok. O que a polícia tá... Oh, é o tenente! Tenente alguma coisa que eu esqueci o nome. Colocamos guardas pelo bairro. Talvez alguém tenha visto alguma coisa. Ok, só me avise se acharem algo. O Connor ali também. O que vai fazer com isso? Ah, eu! Quer dizer... Não faço ideia. O Connor. Hank, afeto. Calma, trocou de personagem? E o que temos aqui? O motorista viu as 2h30. Estão procurando a Kara. Loja de conveniências. Roubou um alicate. Tem que ter algum motivo. Como é que ela sabe? Ele!
Verifiquei a câmera enquanto interrogou o atendente. A androide foi gravada pela câmera roubando. Filha da puta! Procurava um lugar pra se esconder. Isso é metagaming, cara. Era outro personagem. Não sou eu controlando ele, não. Senão eu não ia ser inteligente desse jeito, não, mano. Não deve ter ido muito longe. Ele sabe muito, Connor. Não tem como. Ai, ele tá vindo aqui, mano. Por que, Connor? Bota eu de novo no Connor, mano. Bota eu de novo que eu sou burro. Eu nunca vou achar a Kara. Deixa a Kara em paz. Ai, ele matou. O Ralph fechou isso pra alimentar a garotinha. Ah, que gostoso, Ralph. É bom pra ela. Um presente. Pra compensar todos os mal entendidos. O Ralph cozinha. Vamos fazer igual aos humanos. Cozinha, Panini. Vai lá na cozinha. Queimam carne. Vem. Vem, senta. Quero, Ralph. Sentar-se, recusar. Mano, se eu recusar, ele vai ficar louco. Recusa. É muita gentileza sua, Ralph. Mas nós temos que ir. Ir? Ir embora, pra longe. Não, você só vai quando a garotinha comer. Vamos comer juntos, igual uma família. Entendeu? O pai, a mãe e a garotinha. Não é assim que funciona, man. Não é assim que funciona. Caralho, se eu recusar, ele vai ficar louco. Recusa. Não, Ralph. Já vamos embora. Vamos, Alice. Alice. Não. Deixa eu ir embora. Não vai, não. Ralph. Preocupação, explicar, concordar. Mano, se eu explicar, ele vai ficar louco. Preocupação. Vai machucá-la, vai. Somos amigos. É, Ralph, a gente é amigo. Amigão, do peito. Não, o Ralph não quer machucar a garotinha. Ele só quer que ela coma. Você tá cru, Ralph. Só isso. A gente vai comprar uma barrinha. Explicar, concordar. Ai, eu concordar. Ok. Não, eu me arrependi. Vamos comer juntos. Ela vai comer gato morto. Uma família. O que eu fiz? Assim é melhor. O Ralph teve muito trabalho pra encontrar comida pra garotinha. Meu Deus, eu vou fazer ela comer rato morto, cara. Por que que eu... Uma... Seria educado se ela recusasse. É. Não é? É. Legal. Vai ser uma maravilha. Suculento, você vai ver. Suculento. Pai, mãe, garotinha. O cara é louco, cara. Por favor, Kara. Eu não quero comer. Não, você não vai. Nada. Mentira. Ela disse que tá ansiosa pra comer. Fome. Alice, confiança. Vai se arrepender. O Ralph achou o melhor e o maior que existe no mundo. Isso vai ser suculento. Tá queimado, Ralph. Que suculento. Isso tá tostado. Anda logo. Não. Come. Não, Alice, não come. Não come! Não. Eu vou tirar ela dessa, fica tranquila, Alice. Come! Calma, man! Falta tempero, sal. Deixa eu escolher alguma coisa, pelo amor de Deus. Eu fiz merda. Pergunta sobre cadáver. Pergunta sobre o cadáver! Eu vi o corpo lá em cima. Você matou um humano, não foi? Não. Não? Ele morreu sozinho? 28 facadas? Eu tava assim quando o Ralph achou ele. Ah. Insistir sobre o cadáver? Família. Você disse que queria uma família. Eu li família, foda-se. Ralph. O pai. A mãe. E a filha, lembra? É, falou agora há pouco. Um pai nunca ameaçaria a filha com uma faca pra obrigá-la a comer. Papo. Ai. Ralph teve trabalho. Eu sei, Ralph. Por isso. É que a polícia tá ali na porta, né? Só queria que a garotinha comesse. Ela vai comer uma barrinha, água de esgoto. Não é mal, não. Não é mal. Então nos deixa ir. Ele não é mal, ele é só maluquinho, mano. Vem em casa? Na. Ai, Ralph, agora é só hora de brilhar, filhão! Vai lá! Não mata o Connor, eu gosto dele também.
Puta, eu sou o Connor. Eu sou o Connor, eu sou a Kara. Eu sou everybody. Ai, Connor. Mas vai querer entrar aqui, mano? Será que eu vou querer matar o Connor? Bisbilhotar. Não bota a carinha muito perto, não. Android dentro da casa. Por que eu descobri isso, Connor? Cara, quando eu era o Connor, meio que foda-se. Mas agora que eu sou o Connor contra a Kara, eu quero entender como que ele sabe, tá ligado? Dá uma averiguada aqui fora. Investigue o rastro do divergente. Dá uma olhadinha aqui fora. Dá uma olhadinha aqui fora, tá ligado? Estou saindo da porta da frente. Estou indo para os fundos, Kara. Cara, tem coisa aqui nos fundos? Não, tem nada aqui nos fundos. Mas tem esse andaime aqui suspeito, hein, mano? Balão suspeito. Não, tem nada, não. Tem alguma coisa... Ah, aqui que ela entrou, ó. Foi aqui que eu entrei? Não. O que eu vim fazer aqui nos fundos? É que quando eu tentei vir aqui com a Kara, ele não deixou, né? Agora que ele deixou, eu falei, pô, vai ter coisa. Dá pra desligar a luz? Não. Por que eu posso vir aqui nos fundos, mano? Muito sus, não é não? Você não acha, não, ô Connor? Cara, vou entrar pela porta mesmo. Não sei se eu deveria fazer isso, mas eu vou abrir. Toma. Polícia! É o Ralph. Analise o Android. A X400 divergentes tranquilizar sangue azul. Sangue azul. Tinha sangue azul na cerca. Eu sei que outro Android esteve aqui. Ralph se arranhou quando passou. Ralph tá me defendendo! É do Ralph o sangue? A X400. Por um AX400. Você viu algum? Ralph não viu nada. Ralph não viu nada, Ralph? O que é esse fliverama aqui bacana? Divergente, analisar. Cara, agora que eu sou o Connor, eu vou entrar no metagame do Connor aqui, mano, tá ligado? Eu não vou facilitar pra Kara também, não. Toma. Modelo JR600, jardinagem. Estado desaparecido. É aqui no cabelinho dele, mano. É na rodela dele. LED de processamento. Sinais de instabilidade de software. Probabilidade de autodestruição moderada. Ok, ok, ok. O que mais aqui pra gente ver, mano? A boquinha dele? O rasgo, né? O que tem aqui? Marca de queimadura. Dano irreversível à pele. Causa provável. Calor extremo. Verdade, queimadura é calor extremo, viu, O'Connor? Você é genial mesmo. Ok. Encontre a origem da tensão do Android. Cara, dá uma tranquilizada nele. Não tenha medo. É. Calma aí. Vou te machucar. E... eu chego pra lá. Aumenta a tensão, Ralph. E pra cá? O que, que tem aqui de bom nesse divergente? O que, que tem aqui de bom? Aqui o alicate. Eu deixei o alicate aqui, mano. Aí é foda, né? Divergentes. Mais algum outro Android aqui? Mais androides? Aumenta muito quando eu chego naquela porta. Ralph, sozinho. Aqui diminui? Aqui tá diminuindo. Ah, se eu subir, ele vai fazer o quê? Vou tentar subir. Tá aumentando. Puta merda. Eu tô subindo. Tem alguém lá em cima? Não. Ninguém. Também... ai, o Android tá falando a verdade. Ok. Fica aí em cima mesmo então, Connor. Ai... ele é muito inteligente, mano. Tensão diminui quando eu venho pra cá. Cara, ela tá naquela porta. Eu passo pra cá e ele fica maluquinho, mano. Olha lá. Puta que pariu, mano. Eu vou ser esfaqueado e vou achar a Kara. E o Ralph vai me cacetar de esfaqueamento. R9. É mesmo, né? Ele que sabe dos R9. Cadê elas? Embaixo da escada? É aqui. Aqui tá alto. Cara, onde é que elas estão? Connor, tá fazendo o quê, porra? Achei. A caminho, tenente. Corre, Kara! Meu Deus, elas estavam lá. Connor, que houve? Tá aqui. Mande o alerta. Pra que... pra que lado foi? Por lá, estão indo pra estação de trem. Mas não eram meus personagens, vou jogar um contra o outro? Isso é metagaming. 100 metros. Cara, não vou facilitar não, me desculpa pra Kara, tá ligado? Com todo perdão a Kara, eu tô fazendo meu trabalho, mano. Ué, corre, filho, o que você parou, tonto? Corre, Connor, corre, Connor, corre, Connor. Pra lá.
É aqui que eles estão? Beleza. Ah, elas pulandinho. Ai, Kara, desculpa. Eu vou ter que ir atrás, é meu trabalho. Não. Não atira, preciso dela viva. A minha perninha. Eu tô invisível, cara. Nossa, eu tô atravessando a alerta de perigo. Não, se a Kara morrer fora do meu comando, eu vou voltar pro comando dela, né? Vai ter uma chance de matar ela ou não. Isso é loucura. Ah! W! Pelo amor de Deus, menina! Pelo amor de Deus! Não faz isso comigo! Ah, olha pra cima! Aí, tu vai aonde agora? Não posso deixar escapar. Não vão. Elas nunca vão chegar do outro lado. Eu não posso. Cala a boca! Você vai acabar morrendo! Não vai atrás delas. Não, eu vou obedecer. Instabilidade de software. Mas subiu minha amizade com o Hank. Minha perninha. Não, se eu morrer aqui, me desculpa. Eu vou ficar muito triste. Puta que pariu, tá muito... Ai, meu Deus, não fui eu juro. Eu apertei errado. Puta que pariu, que bom que atropelou eu. Pra cima. Aí você vê a criança. Cara, por que que trocou a porra do botão, caralho? Eu não era W até agora, porra. Vai tomar no cu, cacete. Tá tudo bem? Ficou alto. Caralho, porra, vai tomar no cu, cara. Nunca imaginei que ia botar um Android meu contra o outro. Meu jogo fechou. Ah, gente, meu jogo fechou. Eu nunca vou saber as minhas conquistas, minhas estatísticas. Este é o seu gráfico da história. Mostra quais partes da história você explorou e quais partes faltaram. Escolhas feitas por outros jogadores, entre outras coisas mais. Obrigado, querida. Isso aqui é que eu queria mesmo. Para jogar de novo qualquer... Não, eu não quero jogar, eu quero ver. O pessoal que me projetou recomenda que jogue tudo pelo menos uma vez sem voltar. Tá bom, pode deixar. Se o que acontecer. Se pode deixar. Se for, esta é sua história. Obrigado, deixa eu só ver onde eu tinha parado, porque o jogo meio que fechou, né? Meio que fechou porque eu percebi que eu fiquei sem perninha, né? Mas calma, esperando por Hank em fuga. Eu quero ver o diagrama desse aqui que eu não consegui ver. Pode... Será que é possível? Pronto, tá. Deu pra voltar aqui no diagrama, que é o que eu queria ver. Ué. Ah, foi aqui que eu fiz, mano. Manhã no casebre. A gente explorou o casebre, a gente leu o Cyberzoo, a gente leu o Canadá, a gente acendeu o fogo, a gente leu o panfleto e a gente viu como a Alice estava. Tinha mais alguma coisa aqui pra fazer, mas eu não fiz, aparentemente. Não sei o que é isso aqui, mas aparecia grande, mano. Eu subi de andar, eu cortei o cabelo de escuro, eu troquei de roupa. Tinha mais roupa pra trocar? Será que essas opções aqui, minha perna esquerda e minha perna direita, que sumiu, mano? Se pá, né? Remover LED, removi o LED, encontrei o cadáver, desci, a polícia chega. O Ralph quer uma refeição em família, eu recuso a sentar. O Ralph ameaça a Alice, a gente senta na mesa. Deixa eu botar, na verdade, aqui os bagulhos que eu tinha esquecido. Cara, tinha como não cortar meu cabelo e me tingir? Oxi. Ah, mas aparentemente remover o LED... era obrigatório, porque não tem nem porcentagem, né? Mas o cadáver só 31% escolheu, mano. Ó, fica uma refeição em família, a gente senta, ele ameaça, a gente senta de novo, a gente tenta convencer o Ralph, a gente fala do cadáver, o Ralph pede desculpas, o Connor chega e o Connor investiga o casebre. Não, eu não quero... Não, eu cliquei errado. Não, caralho, eu não quero o capítulo, eu quero ver... Não, calma, meu Deus do céu, mano, eu tô muito confuso. Porque bugou essa merda, na moral. Onde que eu tinha parado? Aqui, o Connor investiga, a gente entra no casebre, a gente interrogou o Android no casebre, o Android do casebre fica em silêncio, que é o Ralph, né? A gente confere a cozinha, a gente confere o casebre, a gente confere o andar superior, a gente confere embaixo da escada, o Android do casebre ataca o Connor e elas fogem. A gente persegue a Kara, 75% perseguiu ela, a gente chega na cerca na hora certa, a Kara e a Alice estão na autopista...
A gente chega na metade do caminho, o Hank ordena pra gente não ir, a gente obedece, a Kara chega do outro lado, e elas conseguem... Mano, cara, tinha muita coisa nessa cena, mano. Então tinha como não chegar do outro lado? Cara, algumas pessoas foram atropeladas aqui no meio do caminho, pelo que dá pra perceber, falar a verdade. Cara, que escolha que leva até o final direto? Hank ordena que... Ah, então provavelmente ele vai atrás e alguma coisa acontece, hein, mano. Cara, que ceninha grande, mano. Puta merda. Caralho, agora só espero muito que tenha desbugado, eu falo a verdade, que eu queria muito minhas perninhas de volta, mano. Mas consegui ver aqui no mapa da história, eu vou dar um continuar e vamos ver qual personagem a gente vai agora. Ai, as fontes alegam. 6 de novembro de 2038. Protótipo de um detetive androide. 4:30 da tarde. Androides assistentes policiais. É o Marcos, né? A gente já jogou com os outros dois mesmo. Cara, eu tô muito zica, velho. Olha eu vendo onde eu andei da outra vez. Mas eu não sou mais um androide. Eu sou um humano. Eu sou o Marcos. Toma. É perto de onde os outros dois estão, mano? Será que eles vão os três se cruzar? Nem fudendo. Eu acho que tá longe, né? Eles não estão perto ainda. Fernandale. Ah, ele falou, né? Achei Jerico. Verificar símbolo. Isso é Jerico? Ok, isso é Jerico, aparentemente, eu acho. O que eu tenho isso na minha mão, mano? Procure pela pichação. Ah, aqui é a pichação, ó. Já achei. Segure o botão direito para decifrar o grafite. Trocado? Tem trocado pra dar, mano? Será que tem trocado? Não tenho. Procure em volta pra achar pichação. Achei aqui, mano. É igualzinho, ó. Toma. Ué. É aqui? É a plataforma 9 e 3 quartos, mano? Próxima pichação. Gente, eu não tô entendendo o que eu tenho que fazer. Eu já achei a pichação. Ali a pichação. Siga os rastros até Jerico. Cara, eu já achei essa merda. Tá ali na parede, porra. O que você quer que eu faça nessa porra? Ué. Não entendi. Esse bagulho aqui, mano. Ah, uma revistinha. Ah! Android em fuga. Máquina em fuga causa pânico em Camden. Com vários quilômetros de natureza virgem, o Canadá é o verdadeiro lar da liberdade. Presidente Warren fará visita oficial ao Reino Unido. Eu, como sempre, eu não vou ler. Eu provavelmente vou ler quando eu estiver editando. Então, quem quiser ler aí, mano, vou dar aquela pausinha marota. Passar pra segunda página, que é da Kara, né, mano? Próxima. Qual que é a próxima notícia? Astronautas androides explorarão Io. NASA envia tripulação de androides para o espaço. Hackers miram em painéis solares para o novo, mais golpe de sequestro. Caralho! Cara, o futuro, ele é brilhante e ao mesmo tempo ameaçador, né, mano? Os caras estão mirando no céu pra assaltar as pessoas, sequestrar as pessoas. Eu já achei a porra da pichação, cara. O que que eu jogo? O que que eu faço? Cara, que jogo bonito, mano. Olha essa porra. Se eu trocar de câmera, eu vou pra onde? Ah, pra minha frente. Já achei a porra da pichação, mano. Olha lá, segura o botão direito. Ah, era o botão direito. Oh, eu sou burro também, né, mano? Cadê minha pichação? Aqui no peito? Pista atualizada. Olha lá. Isso aqui foi ele que me deu, mano. Encontre esta pichação. Ah, eu vou ter que ficar... Caramba, difícil falar isso, mano. Ficar seguindo pichação. Qual que é a pichação mesmo que eu esqueci? Tá, é tipo um... Nárnia, sei lá que porra é essa. Onde que tá Nárnia aqui, mano? Cara, não tá aqui não, fala a verdade. Será que tá em algum prédio ali perto? Onde que desce aqui? Boy Band de Android? Somente Android, não. Misture-se com os humanos. Eu não vou nos Android, não. Salve, queridas, tudo bom? Eu sou uma pessoa. Olha o caminhão de lixo passando ali. Passando não, passando. Cara, eu sou humano agora, tá ligado? Olha lá. Tome. Olha como eu sou humano. Que fome que eu tenho. Quero comer um hambúrguer. Ah, achei a pichação. Olha lá o Aslan ali, ó. É aquela pichação? Eu nem entendi a pichação que eu tenho que ver. É um leão mesmo. Eu sabia que eu não tinha visto um leão. Quer dizer, que eu tinha visto um leão. Mas aí eu olhei de novo e falei, não, não é. Mas agora eu confirmei, mano. Falar. Cara, se eu falar, não vou me misturar com os humanos, né? Mas eu vou falar. Como é que fala? Você sabe onde fica Jericho?
Cara, ele ignorado, mano. Apareceu na balada. Que isso? Próxima pichação. Já achei aqui, ó. Relaxa, toma. Cadê? Onde é que eu tenho que achar o símbolo, mano? Ah lá, ó. Toma. Achei o primeiro símbolo. O outro símbolo tava ali em cima. Toma. Pista atualizada. Caralho, mas como que eu vou achar essa pichação, mano? Aí é foda, né, mano? Ah, dá pra correr agora. Quem que é Mandy? Quem que é Mandy? A vovó disse que não sobrou nada pra ela fazer, querido. Ah, a Mandy é o robô da casinha deles. Mas ela é tão legal. Não conheço a Mandy, mas deve ser gente fina, falar a verdade. Dá pra passar aqui o... O bagulho do chão ali tá verde. Eu tenho que achar essa merda. Sigo o rastro até Jerico. Cara, é que eu não sei onde que tá essa merda. É um prédio meio. É ali. Cara, acho que é ali, fala a verdade. Oh, é ali, mano. É ali, achei. Foda-se. Ah, agora podia atravessar, mano. É que eu sou um ser humano, né? Eu não sigo regras. Eu quero que se foda. Achei a pichação. Cadê o botão direito? Toma. Achei. Cadê a outra? Cadê a outra? Ah, ali, ó. Tava na outra parede. Pista atualizada. Ah, mas aí é uma palhaçada, né? Aí é uma brincadeira. Aí é uma putaria já, mano. Tá virando falta de sacanagem, na minha opinião, mano. Dá uma olhada em volta. Tem que ter uns robôs, mano. Onde é que tem uns robôs? É ali que tem uns robôs? Tinha uma grade. Aqui tem uma grade, hein? Achei. Achei, achei, achei. Essa aqui mesmo. Cadê? Toma. Três símbolos. Tá de brincadeira. Ali, na barriguinha dele. Na barriguinha do outro ali que eu já vi, mano. Não é não? Cadê a outra? Calma, acho que tá ali na barriga. Abaixar? Ah, dá pra abaixar? Eu vim daqui de fora mesmo, mano. Cara, vou entrar, foda-se. Pra baixo. Aí. Cara, eu não achei que eu não precisava entrar, mas aparentemente eu entrei, tá ligado? Cadê a barriguinha do outro? Ah, tem que tirar a porra da placa da frente, mano. Por isso que eu tinha que entrar. Toma. Olha lá. Por que eu tô fazendo isso que eu não entendi? Analisa. Olha lá, ó. Toma. Stand pipe. Pista atualizada. Caralho, cara. É uma cara na parede. Ah, dá pra seguir por aqui. Desconto. 14 doll. Nossa, cara pra caralho, hein, mano. E uns corvo? Ali! Achei. Ainda bem que tava perto, mano. Olha lá. É aqui? É aqui 100%. Toma. Três pistas. Ué. Ué, encontrei... Ah, bom. Achei que não tinha encontrado um símbolo. Cadê o outro símbolo? Não deixa subir. Aqui? Cara, não tô vendo os outros símbolos. Será que eu tenho que subir ali em cima? Encontro uma forma de subir no terraço. Aqui, ó. Achei já, mano. Tá safe. Olha lá. Pra baixo. Aí, mano. Bem simples. Eu sou um robô ágil. Eu vou conseguir subir, tá ligado? Aí. Pronto. Calma que eu engasguei. Tem um jeito melhor? Calma, deixa eu dar uma averiguada por aqui, mano. Vai que eu acho alguma coisa pica. Um sofazão. Cara, aparentemente... Aparentemente não tem nada não, fala a verdade. Além daquele sofazão ali, acho que estamos safe. Ali atrás também não tem nada. Vou subir aqui mesmo. Calma aí, calma, Bezerra. É o Wendell Bezerra, calmou, mano. Que isso, mano? Próxima pichação. Ah, é, calma. Eu não terminei essa aqui. Ali eu já tinha visto. Aqui tem mais. Cadê outra? Cadê outra que eu não tô vendo? Tá aqui no meio? Tá marcando três. Ué. Eu sou idiota? Eu sou burro incompetente? Cadê a outra? Gente, eu não tô vendo a terceira. Símbolos a encontrar. E não deixa eu sair desse espaço. Ah, será que tá pra lá e não tinha visto? Gente, eu não tô vendo. Esse aqui eu já vi, ó. Isso aqui não dá mais. Essa eu já peguei. É... Gente, será que tava lá embaixo? Será que tá nessa parede aqui? Gente. I don't see. Vocês estão vendo alguma coisa? Porque eu não tô vendo porra nenhuma. Gente, será que era lá embaixo? Eu não consigo descer mais. Gente, eu não consigo encontrar Jericó. Dá pra descer? Cara, cadê essa porra desse símbolo? Não, não é possível. Cara, eu sou idiota, eu sou burro incompetente.
Eu não tô vendo nada, eu não tô vendo nada. Eu não consigo descer também! Como que eu desço agora que eu subi? Dá pra subir mais aqui, mano? Eu não tô enxergando direito. Como que eu vou até Jericó, mano? Gente, não é possível. Isso aqui é inaceitável. Onde que tá a próxima? Ainda tô achando que eu sou incompetente, mas é que meio que eu não tô vendo mesmo. Encontre a próxima pichação. Cara, um dos meus maiores sonhos é encontrar a próxima pichação. Eu não tô conseguindo mesmo, né? Dá pra subir aqui em cima? É aqui nessa janela? Eu não consigo. Ele não deixa eu sair dessa área aqui, gente. Tem que estar nessa área. Ah, não é só outra cara aqui, mano? Agora que eu vi que tem outra cara ali. Janela. Gente. Não sei o que fazer. Eu não sei o que fazer. Ali embaixo também não tá, né? Cara, é que ele não deixa eu sair dessa área. Esse tá sendo o meu grande problema, tá ligado? Pra descer? Eu não consigo descer. Caralho, mas que inferno de saco, de cu, de... Porra! Tem alguma coisa na frente que eu preciso tirar? Não é possível. Isso aqui não é possível. Ô, Marcos, tu é muito burro, hein, mano? Puta que pariu! Como que você vai achar as pichações se não tem pichação, porra? Gente, eu vou cortar. Se eu descobrir o que eu tenho que fazer, eu volto. Porque tá meio difícil aqui. Não vou mentir pra vocês. Dá um minutinho. Ah, cara, tava aqui. É a primeira. É o meu primeiro grafite que tava em branco. Todos os outros era cor preta. Ah, toma no cu, mano. Ô, eu sou cego mesmo. Não tem muito o que tá fazendo, não. Eu sou muito burro, incompetente. Esquisito, tonto, burro, idiota. Desculpa, Marcos. Eu te xinguei agora há pouco. Foi meio que sem querer, mano. Pré-visualizar. Mova o mouse para selecionar um percurso. Sim, mova o mouse para selecionar um percurso. Ah, eu posso ir pela parede. Use a seguinte tecla para visualizar o percurso. Caralho, eu vou meter um parkourzaço. Calma, calma. Aquele outro percurso eu faço o quê? Eu vou pular. Não, não, não. Séria, instável demais. É, não, não gostei dessa opção aqui não, mano. Eu quero ir pela parede. Tem mais alguma outra opção? Cara, eu vou pela parede. Pode ser. Essa daqui, ó. Aí eu vou pular lá. Ah lá, o computa. Pode computar. Pronto. I love computer. Executar. Toma. Toma. Caralho, eu sou muito bom, mano. O que eu não sei enxergar grafite, eu sei de pular prédio, tá ligado? Eu sei de parkour. Parkour! Parkour, cadê minha próxima pichação? Tá, parkly. Alguma coisa parkly. Achei já, tá ali. Nossa, vou ter que subir até lá, mano. Puta rolê essa Jericó, hein, mano. Puta rolezinha essa Jericó. Puta merda. Mas relaxa. Relaxa que tá perto. Eu acho. Sabe aqui... O que que tem aqui? Nossa, um android morto. Uma coisa pra ver nesse android? Dá pra passar aqui por baixo? E aí que esse android tá morto? Não dá pra chegar perto? Tem mais algum segredo pra eu ver aqui, mano? Já só não tem nada. Tem uns tijolos. Alguém tira o Alan dessa parte aqui, mano. Ele não vai curtir muito não, falar a verdade. Aqui não tem nada. Ok, mano. Aparentemente não tem nada. Posso ver minha pichação. Já tô vendo um. Já vou começar a procurar as pichação? Porque tá difícil, né, mano? Como é que sobe aqui? Ué. Ué. Não, não é possível. Não é possível. Não, claramente dá pra subir aqui, jogo. Me desculpa. Tô vendo o Android. E daí? Não, não é possível. Não é possível, não é possível, não é possível. Não é possível. Por onde que eu tenho que subir essa merda? É por aqui? Nossa, tá mais escuro. Não tô enxergando nada. Não, aqui não tem nada. Ué? Sigo o rastro. Ué? Nossa, cara, essa parte ela tá muito... sei lá, esquisita, estranha. Diferente, não sei explicar. É pra cá que eu tenho que vir? Ele não deixa eu vir nos lugares que eu quero, cara! Gente, não é possível. Aqui dá... Gente, não, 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 não. Dá pra ver daqui? Ah, é daqui de baixo. Ah, não. Cara, dá pra ver daqui de baixo. Eu tô tentando subir, né, cara? Nem outro grafite eu consegui ver de longe. É, esse aqui também tá difícil. Ali outro. Ah, mano, agora virou porra de jogo dos sete erros nessa merda, né, mano? Onde é que tá o próximo? Ali, ó. Pronto. Esse aqui foi mais fácil, mano. Pista atualizada. Nossa senhora, onde é que vai estar isso, meu Deus? Lá dentro? Eu vou fazer um super caminho pra visualizar.
É agora que eu vou fazer o super caminho, mano. Tem o caminho daqui, ó. Eu vou subir ali, toma. Toma. Pular ali. Falta firmeza, faltaria firmeza. Eu logo imaginei, mano. Esse caminho aqui ia faltar muita firmeza. Olha lá. Qual é o outro caminho que a gente pode fazer? Aqui por cima? Não, ali eu já vi. Ali, ó, por ali, ó. Aqui a gente vai fazer um tibum, pular ali, ó. Subiu. Vai estar muito, muito leve aqui. Cara, pode ser. Ah, não, a gente continua ali, ó. Aí pulou pra lá. Nossa! E toma. E aí chegamos já na metade do caminho. Aí a gente continua pra cá, ó. Sério. Seria alto demais. Sério não, seria alto demais. É, muito alto. Não, mas a gente pode fazer o seguinte nessa parte aqui, mano. A gente pode... Não, não, não. Volta, volta. Aqui tá muito alto. Vamos tentar por outro caminho, então. A gente vai voltar aqui. Daqui, a gente vai ir pra esse caminho aqui, ó. Esse caminho aqui, ele parece mais zica, ó. Pulamos. Não, é muito instável. É, realmente. Assim que eu vi, eu falei muito instável. Cara, aqui ele tava certo pela parede, não? Ou tem mais alguma coisa? Cara, acho que pela parede tava certo, ó. A gente vai pular ali. Come. E aí, chegou aqui. Agora aqui que eu não tô vendo o outro caminho. Ah, ali, ó. Ali é mais baixo. Pode computar, mano. Computa. Ah lá, aí a gente termina subindo normal. Ah lá, desbloqueamos. Pode executar, pode executar. Ah lá. Tá, conforme aí foi planejado. Iremos subir ali, ó. Isso eu também já tinha computado. Cara, né, que o pai é muito bom, mano. Eu sou muito bom de parkour. Olha lá. Ok, ok, ok. Próxima pichação. Onde é que tá a próxima pichação? É aqui, ó. Sabia, eu já tinha identificado há tempos, mano. Cadê a pichação que eu tenho que ver? Cadê brincadeira, né? Onde que tem que ir nesta merda? Tô vendo aqui, ó. Mentira, tá no... Tá na parede? Ah... É um quebra-cabeça, ó. Toma. Averiguei. Pronto. Ah, esse puzzle aqui foi fácil. Caralho, não acaba nunca! Nossa, mas vocês querem que eu chegue a Jericó? Ou vocês não querem que eu chegue a Jericó, mano? Aí fica difícil, né? Dá pra agachar aqui? Não. Caramba, mano. Muito complicado chegar em Jericó. Retirar? Pode retirar, mano. S. Vamos também. Aí. Bacana, bacana. Shift. Caralho, mano, eu sou ruim de Quick Time Event. Vocês ficam fazendo Quick Time Event o jogo inteiro. Ah lá, tá vendo como eu sou ruim, podre, patético? Shift. Aí, é espaço. É pra cima. Eu tinha feito pra cima. Ok, ok. Aparentemente, agora deu certo. Da última vez não tinha. Não sei porquê, mas tamo aí. Nossa, cara, que jogo bom, mano. Tá que me pariu. Apesar dessa parte tá meio chatinha, não vou mentir pra vocês. Essa parte da pichação tá meio bunda. Mas, cara, ela é história. Não tira a mão, que eu já aprendi que nesse jogo aqui também não tira a mão, né? Isso é um... Ah, o Jericó é um navio. Símbolos encontrados. Vá até a embarcação. O que é um navio, mano? Navio no meio da cidade. Ai, caralho, filha da puta. Nossa senhora, meu Deus do céu, velho. Nossa, meu Deus, eu acho que eu tive um ataque, mano. Não tô brincando. Salta. Calma, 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 calma. Eu tava me recuperando do susto aqui, mano. Pô, eu tava tão feliz que eu tava chegando no barco já. Eu não tava nem pensando mais se ia dar merda ou não. Já tava lá dentro do barco na minha cabeça. Se fudendo essa porra, que susto de merda. Ah, vai cair tudo aqui, né, mano? Pô, mas os caras me chamam pra Jericó e eles me chamam assim, mano? E eles me recebem desse jeito? Tudo... Tudo destruído, ponte caindo. Aí é foda, hein, Jericó. Aí é foda mesmo. Subimos. Por que que eu tô achando que ainda vai dar merda? Não sei por quê, falar a verdade. Isso aqui vai dar ruim. Isso aqui vai dar ruim pra caralho. Mas vamos continuar, né? Tamo aqui pra isso? Cara, parece um filme esse jogo. E aí? Cara, sério? Tá bom, tá bom. Será?
Agarrar? Pera, não é que deu bom, moleque? Não é que deu bom? Perdi minha jaquetola. Mas deu bom. Cara, como que eu perco uma jaqueta ao cair na água? Não faz nem sentido, faz. Ela meio que tá presa nos meus dois braços, né? Shift. Caralho, eu odeio esse comando. Eu odeio essa porra desse comando de meia lua, mano. Ah, por que que virou de terror agora essa merda, hein? Explora a embarcação. Caralho, cara. Para com o ratinho. Não tem nada. Por que que essa porra de jogo virou de terror nessa merda? Alguém me explica? Examina. O que que é isso? Pegar? Uma lanterna. Nice. Todo jogo de terror tem que ter. Tô balançando, porra. Nice. Balancei uma lanterna bem. Não tô gostando muito. Cara, vamos abrir, né? Vamos abrir. Trancada. Vai ter um bicho atrás de mim. Não tinha mesmo, parabéns. Cara, lugarzinho não muito bacana pra gente fazer uma reuniãozinha de robô, tá ligado? Não muito bacaninha. Não tô gostando muito. Aí é foda, né? Aí é foda, realmente. Não tem nada. Ô, dá pra abrir. Porra, nada abre nessa merda. Faz sentido, né? Essa embarcação toda podre, pífia, patética, enferrujada. Por que eu tô indo nessa brincadeira? Eu não vou. Eu não vou nem comentar sobre o que aconteceu, tá ligado? Meu Deus. Para. Era jogo de escolha, era jogo de trama. Não era jogo de terror, tá ligado? Ninguém, não me inscrevi pra jogo de terror. Aqui me pariu, velho. Calma, eu tô nem com a mão no mouse, mano. Eu tô pensando na vida, na verdade, no universo. Toma no cu dessa porra de jogo de merda. Nunca tava inscrito que era jogo de terror nessa porra. Corre, man! Nossa, mas... Pô, esse cara só se fode! Puta que pariu! Puta que pariu! Ainda bem que eu sou um robozola, mano. Senão eu já tinha ido de arrasta pra cima. Pega a lanterna. Não tinha escolha naquela cena, viu, gente? Era só cair mesmo. Oh! O Fred! Calma. Bem-vindo a Jericho. É o cara da primeira cena do sequestro? Não era, né? Parecia muito o Fred. Encontrou o povo de Jericho. É, aqui não tinha muita escolha, né? Aqui era uma cena mais... Assim, tinha coisas extras pra eu fazer ali, por exemplo. Eu não fiz alguma coisa. Mas só tinha um final na cena. Mas deixa eu começar lá pelo começo. Foi muito grande, mano. A gente chegou em Fernandale, a gente teve lembranças de outro divergente, a gente analisou a pichação na estação, a gente leu... Tem mais alguma coisa pra ler? Eu li em fuga e li astronautas androides, mas alguma coisa que eu esqueci, mano. A gente saiu da estação, seguiu as placas, a gente perguntou ao androide como chegar em Jericho, 50%. Ok. A gente saiu da rua, continuamos no encalço do Jericho, alguma coisa ali eu não cheguei a ver. Usamos a caçamba pra subir, chegamos no terraço, atravessamos o vão, a gente viu o corpo do androide... Cara, 14% só vira o corpo do Android? Ficava literalmente na frente, né? Ok, aparentemente as pessoas não viram o corpo. A gente explorou o escritório, a gente encontrou a saída certa. Tinha mais alguma coisa ali, provavelmente tinha uma saída errada. A gente localizou Jericho, a gente andou na ponte. A ponte desabou, a gente seguiu a gruta. A grua? O que é uma grua? A gente saltou, a gente chegou na embarcação, seguiu tudo e achamos o povo de Jericho. Mas, gente, esse foi o sexto episódio de Detroit Become Human. O jogo está... Moleque, cada vez melhor. Essa parte do Marcos aqui foi meio terrorzona, mano. Mas a parte anterior, que foi a do Connor e da Kara... Puta que pariu, mano. Aquilo ali foi a
absoluto cinema. Mas essa aqui também foi um terrorzinho bacana, mano. Não vou mentir, tomei uns 2-3 sustos. Coisa que eu não tomo nem em jogo de terror ruim, tá ligado? Apesar de ser jogo de terror, é ruim. Esse daqui que não é nem de terror, foi bom. Deu uma assustadinha boa. Mas de qualquer jeito, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou.